E a Polícia Militar está realizando uma campanha para arrecadar brinquedos e lanches que devem ser distribuídos no próximo mês de outubro, Dia das Crianças. A campanha chama Dia da Criança Feliz. Meire Alves. A campanha é para arrecadar brinquedos e guloseimas para serem distribuídos no Dia das Crianças em instituições de caridade e comunidades em vulnerabilidade social de todo o estado da Paraíba. As doações elas serão recebidas até o dia 11 de outubro em qualquer quartel da Polícia Militar e também no Hospital General Edson Ramalho, que fica aqui em João Pessoa. A operação envolve tanto a sociedade quanto os integrantes da corporação, que para atingir o maior número de crianças atendidas estão fazendo uma espécie de competição interna para ver qual batalhão consegue mais doações. O dia D do evento Criança Feliz é o dia 12 de outubro, que é quando os policiais vão distribuir os brinquedos arrecadados para presentear as crianças e levar aí um pouquinho de alegria aos pequenos. A Polícia Militar da Paraíba, nesse ano de 2021, está retomando a Operação Criança Feliz com o lema Doe Amor, Carinho às Nossas Crianças. Essa é uma campanha que visa arrecadar guloseimas e brinquedos que serão distribuídos em todo o estado, naquelas comunidades mais carentes, onde aquelas crianças serão elencadas conforme a necessidade, e todos os batalhões estarão fazendo essa arrecadação e estarão fazendo essa distribuição no dia, exatamente no dia 12 de outubro, que é o dia dia da criança, trazendo para elas um pouco mais de felicidade e de alegria para as nossas crianças, que é o futuro do nosso Brasil.